Tire Ponceno, estamos empenhados na grande vacinação contra a Covid-19. Hoje estamos vacinando a faixa etária de 18 anos, então gostaria de convidar toda a população que se encontra na faixa etária de 18 anos para cima, você que ainda não recebeu sua primeira dose, nos procure aqui na Policlínica para então recebê-la. Gostaria também de convidar toda a população que já tomou a sua primeira dose da vacinação, que nos procure na barraca da segunda dose para completar o seu esquema de vacinação com a data e o horário agendado no seu cartão. Gostaria de salientar que mesmo a nossa equipe fazendo a buscativa diária dessas pessoas faltosas, isso tem dificultado o nosso trabalho. Então vem, através desse vídeo, convidar toda a população que já recebeu a primeira dose, você que já está com o seu cartão em mãos, nos procure aqui na Policlínica para receber a sua segunda dose no momento oportuno, conforme data e o horário agendado no seu cartão de vacina. Gostaria também de salientar toda a população de Nepomuceno que para irmos para as próximas fases da vacinação contra a Covid-19, precisamos terminar de vacinar toda a população adulto acima de 18 anos. Então faço um apelo a toda a população de Nepomuceno, você que ainda não recebeu sua primeira dose, nos procure aqui na Policlínica, na barraca do lado de fora, para receber então sua primeira dose. Desde já, agradeço toda a população por essa grande campanha que estamos realizando aqui em Nepomuceno. Estou muito feliz com a vacinação hoje, chegou meu dia. É muito importante para a gente estar livre desse corona. E todo mundo vem vacinar, a vacina é importante. Oi, gente, hoje eu vim vacinar, estou vacinada. Queria falar para vocês de vir vacinar também. É importante a vacinação para não contaminar os pais que estão em casa, os avós, os mais velhinhos aí. Então vocês vêm todo mundo vacinar que já, se Deus quiser, esse trem vai acabar e já vai poder todo mundo aglomerar, beleza?